Mateu a bunda foi. Então, gente, é graça de bala. A Popofu. Vai morrer do mesmo jeito. Tô viando. A voz vai morrer. É agora.
Eu paguei. Bota só o amarelo. Vou voltar por visibilidade. Eu vou ficar em sala. Eu desci também. E aí, vou pôr uma passada. Então, de novo. Eita. Nossa, gente, é dente de alto.
Eu matei todos. Já limpou o vídeo, tal.